Estou com esse som aqui e você vai ver o que eu vou fazer com ele. Comprei esse som com uma semana de uso, ele queimou e fiquei muito irritado com isso. Olha só o tamanho dessa montanha e muito alta. Agora vou parar de conversa e vou fazer logo o que tem que ser feito. O bicho é tão ruim que não quis cair. Eita, deu ruim, foi pra mim. Olha só onde eu vim parar.